Portugal em si tudo eu adoro, é um país que eu amo, que estou pronto a um dia voltar lá como turista, como profissional, estou sempre à disposição. E Portugal foi muito importante para mim, que era um sonho meu de treinador, vim trabalhar na Europa. E foi o Porto que me deu a mão. Foi o primeiro clube a me ofertar uma condição de trabalho. Então, aqui nós respiramos o Porto. Aqui na minha casa são os amigos que são portugueses. Então, nós vivemos no museu, mas acima de tudo com muito amor a Portugal. Tinha feito um contrato com o Corinthians. E eu me apresentei, trabalhei uns 10 dias, pedi ao presidente Vicente Mateus que eu precisava de um certo número de reforços. E fui conversando com ele e vi que ele estava com muita dificuldade, que o que oferecia, o tanto monte de jogadores que oferecia ao Corinthians, você tinha que passar um ano fazendo uma averiguação. Então, e o presidente falou, nós estamos atravessando um momento difícil e tal, e nós vamos ter que contratar alguns jogadores dos clubes aqui em volta de São Paulo. Em volta de São Paulo? Ah, tô Vicente, eu estou vindo do Japão, fiz um contrato com o senhor, mas eu não estou vendo disponibilidade de trabalho. Quero ser sincero com o senhor, se não é para atender a todas as reivindicações que eu estou pedindo, é preferível me liberar. Ele falou, não, se você aparecer um clube para você, eu te libero. E foi exatamente, tinha um jogador, um centroavante que estava jogando no Porto, que era do Juventus aqui da capital. Ele foi me procurar lá no Corinthians, o presidente do Porto quer conversar com você. Me deu o telefone, então. Eu marquei o horário que ele podia ligar, que eu estava em casa. E acertei com o senhor Reinaldo, o senhor Pinto da Costa. Assim, 10 minutos, nada mais do que isso. Eu sentia um pouco assim de desconfiança. Porto não tinha ido bem no ano anterior, tinha sido desclassificado. E havia um temor, inclusive o Vitor Bahia diz no livro dele, quando souberam que era treinador brasileiro que vinha, eles ficaram muito preocupados, João Pinto, inclusive, ficou muito preocupado, porque disseram, nós já fomos mal o ano passado. Esse ano, se for samba e caipirinha, nós estamos danados. Eu não bebia, nunca fui de bebida. E, além de tudo, eu estava substituindo Arthur Jorge. Era um peso, muito embora o meu relacionamento com ele sempre foi muito distinto, muito, muito, muito acolhedor.
me perguntaram, e eu fui muito infeliz, sabe? Me perguntaram se eu ia manter o Otávio. Eu falei que eu estava chegando agora, que eu ia observar, e chegando à conclusão que da utilidade dele, não havia nenhum problema de mantê-lo. Aí ele ficou bravo. E foi difícil, eu cheguei e falei assim, presidente, eu vim aqui para ajudar. Venho desarmado, não trago nada, não venho desarmado. Agora, eu não venho para prejudicar. Eu vou subir no meu apartamento, vou conversar com minha mulher, vou dizer para ela que eu estou voltando amanhã no voo da noite. Aí o presidente, o Alexandre, estava Alexandre, o presidente, aí o Alexandre falou, não, mister, não tem volta não, a sua vida não tem volta. Talvez a gente tenha que tirar algumas pessoas mesmo. Falei, não, mas eu não quero criar problema nenhum. Falei com o Otávio. Otávio, você fica comigo um mês, vê como eu trabalho. Se dentro de um mês você sentir que não tem espaço, você pode ir. Mas eu queria que você ficasse, porque você identifica muito com o elenco. E gostaria que você ficasse. Aí então ele acalmou um pouco mais e tal, estava nervoso, acalmou e tal. E o presidente falou, vamos dar as mãos aí, como é que é? Vai ou não vai dar a mão? Eu falei, não, tá, estendi a mão para ele, veio, me cumprimentou. De princípio nem me cumprimentou quando chegou no hotel. E nós fomos muito felizes, eu me identifiquei muito com o Otávio, mas muito.